O gato viu, de Mary França e Eliardo França. O gato viu um avião. Ele perguntou para o pato: Pato, você voa tão alto quanto um avião? O pato falou: Sim, eu voo até mais alto do que um avião. O gato, o pato viram um automóvel e eles perguntaram para o galo: Galo, você corre tão rápido quanto um automóvel? O galo falou: Sim, eu corro até mais rápido do que um automóvel. O gato, o pato e o galo viram um peixe. Eles perguntaram para o porco: Porco, você nada lá no fundo como um peixe? O porco falou: Sim, eu nado até mais fundo do que um peixe. O gato, o pato, o galo viram um sabiá e eles perguntaram para o rato: Rato, você canta lindo que nem um sabiá? O rato falou: Sim, eu canto até mais lindo que um sabiá. O gato falou: Muito bem, quero ver o pato voando, o galo correndo, o porco nadando e você, rato, cantando. O pato tentou, mas caiu no brejo. O galo tentou, mas logo se cansou. O porco mergulhou, mas quase se afogou. O rato cantou, mas ninguém aguentou. E o gato? Cadê o gato? Saiu de fininho, quem sabe por quê?